Isso é 1 quilo. Isso é 1 quilo? É. Eu tenho uma chance. E este? Isso aqui é a bolota de 2,5. Nem tem chance. Muito no saco. Vamos ver menor chance. E este? Esse aqui é quase. Acho que 1,5 ou 2 também. Isso aqui ainda tem chance, ó.